O volante tá na reta, pode acelerar um pouquinho. Tô na ressalva aqui no segundo dia de aula, né? Na verdade, o segundo dia, mas hoje já é a terceira, quarta aula, né? Do total de 20 aulas. E a gente está fazendo aqui algumas imagens com ela, mostrando para vocês aí como tá sendo esse processo, viu, gente? Fazendo as curvas aqui. Já deu para sentir uma melhorada, dona Rizalva, nas curvas aí? Fazendo a curva com mais agilidade agora um pouco, né? Vamos sinalizar para a esquerda. Aí vai girando, movimentando o braço. Muito bem. Vai devolvendo para o alinhamento. Devolve. Devolve mais. Ajeita o volante para ficar reto. Puxa mais para a direita. Muito bem, já alinhou. Como ele está alinhado agora, eu posso acelerar um pouquinho. Puxa mais para a esquerda um pouquinho. Ó, aqui dá um toquinho no freio aí para. Só para amortecer um pouquinho, puxa para direita um pouquinho aqui. Isso, pode ir direto. Lá no final a gente vai fazer a curva. Puxa mais para cá para sua direita. Aí ali nós já temos que sinalizar, né, com antecedência para a esquerda, para poder fazer a curva. Sinalize para a esquerda. Puxa mais para cá só um pouquinho. Aí no momento da curva agora, não acelere o carro. A senhora vai fazer a curva na velocidade do veículo. Tá movimentando o braço, vire mais. Isso. Vai devolvendo para reta. Devolva. Muito bem. Aí alinhou ele, já pode dar uma aceleradinha. Aí a senhora vai só fazendo o alinhamento do carro, né? Plumando ele para ele ficar na reta. Puxa mais para sua direita. Acelere mais um pouquinho. Alinhou. Quando o veículo tá alinhado, não tem perigo algum, né? Já pode acelerar ele que ele vai. Tranquilo, mas no momento da curva não é recomendado você acelerar por conta do controle do veículo, né? Você pode perder o controle no momento que você está fazendo a curva, girando. Acelere mais um pouquinho. Passou do buraco, pode acelerar. Lá no final a gente vai dobrar novamente. Isso aqui é muito importante, essa Esquerda ou questão direita? das curvas. Aqui para a direita, né? No caso a gente vai abrir para a direita um pouquinho, para depois fazer a manobrada, né? Mais lá na frente um pouco. Mais na frente. Aí já vem girando. Aí nesse momento da curva não precisa fazer o acelerar, né? Aceleração. Deixa ele vir. Ó, vem sentindo o veículo, né? Muito bem. Gire mais um pouquinho. Gire mais. Aí vai só devolvendo para reta. Devolve, muito bem. Deixa ele alinhar mais para a esquerda. Põe na reta o volante. Pronto, conseguiu achar o alinhamento. Puxa mais para a direita um pouquinho só. Mais para a direita um pouquinho. Põe na reta e pode acelerar. Alinhou, pode acelerar. Freia um pouquinho por conta do buraco aqui, ó. Só uma briscadinha no freio. Automaticamente já acende a luz do freio lá atrás, né? Para quem tá vindo, né? Observar. Acelere mais. Lá no final a gente vai fazer a curva. Como tá na reta, pode acelerar, viu? Tá bom de acelerar. Seta para esquerda. Mas lá na frente um pouco. Passando o buraco. Passando esse matinho aqui, já pode fazer a curva. Vai movimentando o braço. Isso, tô muito feliz aqui. A dona Rizalva já tá conseguindo fazer a curva com agilidade, devolvendo rápido, buscando o alinhamento do carro. Porque se você não tiver agilidade no momento da curva, você pode fazer a curva muito lentamente, você pode se atrapalhar, até mesmo atrapalhar quando você estiver dirigindo na rua, no trânsito. Porque existe curvas, existe situações que você precisa fazer em velocidade, né? A curva um pouco mais rápido, então você tem que ter agilidade tanto para girar como para desfazer o volante rápido. Acelera mais um pouquinho. Agora curva para o outro lado. A gente fez para a direita, vamos fazer para a esquerda. Só que a senhora vai abrir um pouquinho para próximo do carro branco aqui, ó, só para ganhar aquele Para espaço, a né? esquerda aqui de novo.
Abra pra cá um pouquinho, perto do carro branco. Ainda vamos fazer a curva pra esquerda. Vai mais lá na frente um pouco. Agora já vai girando. Isso, movimente o braço. Movimente. Devolve. Ele exige que faça rápido, não é isso, Dona Rizalva? Ele pegou o alinhamento, tem que desfazer rapidinho, né? Senão ele vai embora, não é isso? Acelere um pouquinho. Acelera mais. Ó, dá um toquinho no freio agora aí. Freia, por causa do buraco aqui. Freia mais um pouquinho. Pronto, pode soltar o freio. Quase que foi muito. Acelere mais um pouquinho. Lá, seta para a esquerda. Aí no momento da curva agora, o que, que eu vou fazer? Não vou acelerar, só vou fazer na curva, na velocidade do veículo. Olha esse giro aí, ó. Que maravilha, tá padrão FIFA agora, ó. Internacional, tá de parabéns, viu? Tô gostando de ver. Eu não quero esquecer dessa. É muita informação, né, né, Dona Rizalva? Não quero esquecer das informações. Antes disso, tem que fazer aquilo. Certo. Vou te perguntar isso todo dia. Até pode perguntar, como diz o... Nós estamos aqui para isso, né? Isso. Sim. Quero entrar de primeira no Detran. Se Deus quiser, né? Vamos trabalhar muito forte para isso, né? Para que a senhora consiga a sua aprovação, né? De primeira, né? Vamos trabalhar em cima disso. Já chega, gastei muito dinheiro. Para esquerda ou direita? Para a esquerda. A gente ganha um pouquinho de espaço, né? Para poder girar. Aí agora pode girando, vai girando, movimentando, movimente o braço, movimente. Não pode relaxar para girar o volante devagar, né? Tem que devolver no tempo. Puxa só um pouquinho. Pronto, já alinhou ele. Ó. Puxa para a esquerda um pouquinho só, põe na reta. É isso aí. Pisar no freio? Mais próximo do buraco um pouquinho, dá um toquinho no freio. Vai sinalizar com a lâmpada do freio lá atrás, para quem tá vindo aí atrás, ó. Pronto, deixa ele passar, deixa ele passar. Só acelera depois que passar do buraco. E dirigir para a senhora, era um sonho? Conte aí pra gente. É um sonho. Eu tinha muito medo, né? Mas a necessidade, né, de perder o medo. Certo. Pare de acelerar. Vai desfazendo o volante. Alinha ele na reta. Põe na reta. Pode acelerar mais um pouquinho. Deixa mais pra direita um pouquinho. Às vezes o medo pra gente não executar, né? É verdade, né? O sono, né? É verdade, a gente trava, né? Diante da... Porque arma, carro é arma. Se você não souber usar, você vai prejudicar a sua vida de alguém. É verdade, tem que dirigir então, por você e pelos outros, né? Ter esse cuidado, né? Vamos fazer a curva para a esquerda. Aí sem acelerar, no momento da curva não precisa mais acelerar. Fazendo a curva sem o uso do acelerador. Já dá, né? Já, vai movimentando. Posso esquecer da forma correta de girar, né? Que se eu esquecer, relaxar, eu volto a girar da mesma forma que eu tava acostumado a fazer, né? Isso, vamos passar no meio aqui desses obstáculos, ó. É um friozinho na barriga, com medo de bater nos cones aqui. Isso. Do lado. Mas é assim mesmo, né? Essa cautela, é importante eu ter essa cautela. Dá um toquinho no freio, por conta do buraco, bem devagarzinho. Só um pouquinho de freio. Pronto, passou do buraco, eu posso acelerar. Então é isso aí, gente. A gente vai mostrando aqui ao longo aqui das aulas da Dona Rizalva para vocês aqui como ela tá sendo esse processo, essa evolução dela aqui, né?
Ela não sabia dirigir, né? Tá começando aqui com a gente, né? Teve só a experiência aí do simulador, né, Dona Rizal? Mas que na prática muito mesmo, pouco. Muito pouco, né? Na prática mesmo já vai ser bem diferente, né? Então é isso, ficando por aqui. Depois eu trago mais algumas imagens aqui das aulas dela, ok? Valeu, galera, grande abraço.